meus amados irmãos. Eu sou o apóstolo Erasmo. Eu trago mais um Rewatch do Luan Mendes, na certeza de mostrar para você fenômenos sobrenatural. São sobrenaturais, mas infelizmente são manifestações malignas. E quero mostrar para você, através desse Rewatch, que realmente o Luan, ele consegue, em cada investida que ele faz, ele consegue atrair as forças sobrenaturais, ele consegue atrair os demônios para que hajam manifestações sobrenaturais. Tá bom, meu amado? É por isso que eu fiz esse Rewatch para você, para que você venha aprender que esses espíritos invisíveis, conforme a Bíblia relata, eles existem. E através do Luan Mendes, dos caças sobrenaturais, nós podemos constatar as manifestações de Satanás, conforme o próprio Senhor Jesus Cristo fala na sua palavra. Tá bom, meu amado? E é muito importante nós compreender, nós entendermos a sua existência, para que possamos nos proteger das investidas desses espíritos, que são invisíveis para nós, mas através dos caça-fantasmas, nesse momento do Luan Mendes, nós podemos constatar a existência dessas entidades. Tá bom, meu amado? Vamos ver o vídeo. Eu vou estar reagindo para você, em nome de Jesus. Você aí. Não tocou, né? Não. Ué, mas era... Nossa. Que isso, piá? Tocou? Ué. Hã? Coisou, acendeu a luz e não acendeu? Acendeu, tio. Acendeu? Bota perto do seu peito aí, perto do seu peito. Tem alguma entidade rodeando o Júlio? Se tiver, dá um sinal. Nossa, tio, você não... Meu irmão, fala com isso aí, mano. Você viu? Você não viu? Não, mano. Você não viu, piá? Ô, tio, para de graça, mancada. Você não viu? Não vi, tio. O que foi? Foi no vermelho? Foi no vermelho. Eu falei que existia uma entidade rodeando você. Entidade. Beleza. Você tá rodeando o Júlio então, né? Você quer fazer algum mal pra ele? Nossa, Júlio. Ah, mano. Tá céu. Mano. E você escutou o estralo que fez? O estralo que fez junto? Tá estralando. Então tem alguma entidade em você sim, pai. E agora? Entendeu? Mano? Descansar. Sim, tomar muita água, rezar bastante, irmão, deitar na cama e descansar, tio. Até ficar melhor, até resolver isso aí. Ô, Júlio, não adianta ficar com medo, tio. O trampo é esse. Não é medo, né, mano? Entendeu? Sei lá o que é, nem sei explicar pra você. O trampo nosso é esse, irmão. E quem assiste aqui, ó, galera, a gente não tá fugindo de que sempre foi, né? É isso. O que vai acontecendo na nossa vida a gente mostra. Só que tá ficando cada vez pior. Tá ficando cabuloso. Você viu, meu amado? Contra fatos não há argumento. O Júlio, ele vinha se sentindo mal. O Luan teve a ideia de pegar o K2 e passar no corpo do Júlio. Você vê que detectou. E ele pergunta se tem alguma entidade no Júlio. Acende o K2. Então observe bem, meu amado, que não é esse pastor aqui que está querendo criar situações que não existem. Você sabe que essa máquina K2, ela é infalível. Onde há espírito, detecta. Então, o que acontece ali? O corpo do Júlio está cheio de demônio. Vou falar uma coisa que talvez o Luan não goste, mas dentro do corpo do Luan tem demônio também. Tá, meu amado? Não sou eu que falo, é a Bíblia Sagrada. A única coisa que pode impedir dos demônios entrar no nosso corpo é quando nós somos fiel à palavra de Deus. A minha posição aqui no YouTube em fazer esses rewatch é uma posição de pastor, é uma posição espiritual. Eu coloco a bandeja na mesa, eu coloco a verdade. E eles, o caça-fantasma, como muitos da população do mundo, têm os seus conceitos. Eu trago os conceitos da Bíblia Sagrada. Isso é uma evangelização.
cabe cada um aceitar ou não. Isso é o livre-arbítrio. Tá bom, meu amado? Tá aqui, ó. Dito pelo sensitivo do Luan, deitar e tomar muita água e rezar. Isso faz com que os espíritos saiam. E isso o sensitivo do Luan ensinou para ele. Essa não é uma verdade. Os espíritos só não entram no nosso corpo quando nós obedecemos a palavra de Deus. Tá bom, meu amado? Aí aqui diz o Júlio. Não, é, o Luan fala pro Júlio. Não, Júlio, não adianta ficar com medo. O trampo é esse. O que acontece em nossa vida, a gente mostra. Você vê, o Luan, ele é muito consciente. E ele fala pro Júlio. Júlio, nosso trabalho é esse. Vamos ver, meu irmão. Vamos ver. Por favor, dê uma demonstração pra gente. Ei, você percebeu? Cadê o perdigueiro, cachorro? Cadê o perdigueiro? Quando ele some, dá merda, hein? Pode ver que toda vez que... Por que estão ouvindo? O caminhão ligou! Sai fora, sai fora! Sai! Que é isso, mano? Caminhão ligou, né? Irmão! O caminhão ligou! Cadê o Júlio? Desligou, desligou, avançou! Desligou! Desligou, desligou, desligou! Escuta o barulho! Escuta o barulho! Desligou, desligou! Ei, você percebeu? Cadê o perdigueiro, cachorro? Cadê o perdigueiro? Quando ele some, dá merda, hein? Pode ver toda vez que... Por que? Você vê que esse caminhão, ele tá parado há muito tempo aí, né? Então você vê, por que que acontece com esses caça-fantasma? Porque na verdade, todos eles, por mais que eles não aceitem, há uma aliança com Satanás. Há uma aliança. Quando eles vão para aí, eles pedem, manifesta. Entidade, manifesta, por favor, eu vou me embora. Você está me entendendo? Se você observar, no início, o Luan pediu manifestação. E logo em seguida, o caminhão ligou. Você veja o que o diabo é capaz de fazer, né? Mas como eu tenho falado, os caça-fantasma, por mais que eles não aceitem, eles são instrumentos de Satanás, né? Para enganar as pessoas, entendeu? Muitas das vezes passar por alguém que já morreu, no caso do caminhão, o rapaz que sofreu o acidente, tá bom, meu amado? Então você vê que isso aí é sobrenatural. Vamos ver, meu amado, vamos ver. Mineral! Ai, ai, ai! Ei, pega, calma! O que foi isso? Calma! O que foi isso? Tem algo bombou, vem dentro! Onde você tá? Ai, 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 ai! Sai, sai! Sai! Que merda! Sai, seu irmão de Mineral! Vamos juntos! Nossa! Ai, ai. Calma, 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 André, calma, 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 André, calma, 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 André. Onde você vai, louco? Onde você vai? Desmaiou! Vem! Tio! Tá bem, tio? André! Ô, filho, olha aqui! André! Ué, desmaiou, mano! O que aconteceu, Leandro?
Acordou, pai? Mete minha mão. Levanta, mano. Levanta. É, vê se machucou. Levanta. Vem, meu irmão. Vem, vem. Tá melhor? Tá melhor? O que aconteceu? Você veio andando pra cá e caiu, pai. Você manifestou? Meu amado. Vem, André, vem. Vem, André. Nós temos que ter muita sabedoria pra discernir as coisas. Muitas pessoas veem essa parte e podem alegar que é fake, que foi uma montagem. Você tem que ver a riqueza dos detalhes. Você percebeu que o André, ele vai saindo sozinho, caladinho. Segundo ponto, todos eles são, nesses lugares aí, tenebrosos, horríveis. Eles não têm coragem assim de ir para dentro do mato sozinho, né? E você vê uma coisa, que o André se joga com tudo dentro daquele mato. Ali pode ter cobra, alguma coisa. E um detalhe, olha o semblante do André, completamente desligado. Aí você viu o que o Leandro falou pro Luan? Ele foi possuído. Ele foi possuído, falou bem baixinho. Ele foi possuído. Então você vê que aquilo que eu falo para vocês não é brincadeira. Os espíritos, você vê que no princípio foi o Júlio, botou o Cadu e manifestou. Agora o André, o Luan já se manifestou. O Leandro, vamos ver, meu amado, vamos ver. Tem um negócio. Não, Luan, ó, não brinca, mano. Fala, olha, fala isso. Tem a mulher, olha aqui. Tem a mulher nas minhas costas. Olha aqui, meu, sente. Tá rindo nas minhas costas, por favor. Tá rindo nas minhas costas aqui, meu. Tito gelado. Mano, ela tá aqui, velho. Ela tá aqui, irmão. Ela tá aqui, irmão. Ela não quer que a gente fique aqui. Tava nas minhas costas. Tava nas minhas costas ali. Não, isso é perigoso, irmão. Tava nas minhas costas. Ai! Que é isso, Leandro? Ajuda! Que é isso, irmão? Calma, calma! Calma! Ai! Nossa! Tá caindo tudo! Calma, mano! Ai! Ô, Júlio! Tá caindo tudo! Calma, mano! Ô, Júlio! Vamos sair daqui! Ai! Porra! Porra! Tá caindo tudo! Calma, mano! Ai! Cadê a arma? Alguma coisa me pegou, irmão! Sai, mano! Alguma coisa puxou eu, velho! Pessoas normais, meu amado, nunca mais voltaria aí. Você viu essa manifestação sobrenatural? Você viu o que aconteceu com o Leandro dentro do banheiro? O forro caiu em cima dele. A casa toda despencando. Isso é atuação maléfica, meu amado. Isso é atuação maligna. Agora um detalhe. Todos esses caça-fantasma, né? Todos esses caça-fantasma, eles são diferenciados, meu amado. O medo dele é diferente do nosso. Eles são muito corajosos. Você está entendendo? Ou um detalhe importante, você viu a forma que o Júlio caiu? Presta atenção, ele poderia quebrar o pescoço dele. Eu estou mostrando para você, porque às vezes tudo para você é fake. Entendeu? E eu quero te mostrar que não. Aí é manifestação maligna. E você que acha que é fake, eu quero te dizer que você é amigo de Satanás. Porque Satanás gosta que as pessoas pensem que não é verdade. Porque aí ele faz o que ele quer. Entendeu? Ele não quer ser descoberto. Você tá entendendo? Então você que acha que é fake, você tá sendo amigo de Satanás. Vamos ver, meu mano. Horrível, ou não desce um pouco, respira pra subir, guarda a fé. Porque minha cabeça, você não tá num transtorno, irmão. Tá explodindo minha cabeça. Vamos aí, vamos aí. Ai. Sai aí, mano. Beleza. Sai fora! Leandro! Meu Deus!
Olha! Transfiguração de Satanás. Um detalhe importante é quando o Luan, ele vai descendo, ele grita mulher de branco. Você entendeu? Quer dizer, a mente dele não estava preparada. Depois que ele desceu, que o cérebro dele começou a formar imagens e ele viu que não era uma mulher de branco. Aí ele veio ver que era uma freira, né? Então você vê que, penso eu, que não tem nada planejado. Ali, a imagem do Luan era que era mulher de branco. Ele começou a gritar, mulher de branco, mulher de branco. Quando eles se reuniram lá embaixo, que o Luan disse, era uma freira. Porque aí houve a formação do cérebro dele, na visão que ele teve, aí ele viu que não era uma mulher de branco. Então, isso é uma transfiguração de Satanás. Mas é aquilo, quando eles vão nesse lugar, eles vão com um propósito. E Satanás já está sabendo, já está esperando, né? Existe ali uma aliança, eu tenho falado em protagonista, eu tenho falado em coadjuvante. Então, vamos ver, meu amado, vamos ver. Que é isso? É um operário, é um trabalhador, né? Naquilo que ele se propõe a fazer como um caça-fantasma, você está entendendo? Ele se esmera muito, ele dormiu aí com os bonecos, você vê que hoje ele mora numa mansão, né? Mas ele querendo trazer conteúdo para os inscritos, ele se sacrificou dormindo aí, e nessa dormida dele, três manifestações, tá? É um barulho, bateram em algum lugar, a janela abriu, né, e o boneco caiu na cabeça dele. Três manifestações, né? E os demônios, as entidades, sabem que o Luan precisa disso. É aquilo que eu estava falando. É o protagonista e o coadjuvante. Satanás é o coadjuvante. O futuro deles, né, vai haver cobrança de tudo isso aí. Porque esses louros que todos caça-fantasma têm, nesses vídeos, trabalhando como caça-fantasma, esses louros que ganham salário do YouTube e tudo mais, vai ser requerido mais tarde por Satanás. Infelizmente, eu tenho que dizer isso. Vamos ver.
tô achando que é isso daqui. Galera, foi isso aqui. Isso aqui veio pra frente. E detalhe, isso aqui não é a primeira vez que acontece. Já aconteceu. Mas eu escutei barulho do interfone do portão. Tem alguém lá fora, mano. Essa hora. Oi. Tem alguém aí? Luan aqui. Ih, mano. Como que toque não aparece aqui, mano? Tem ninguém, mano. Vou chamar a polícia. Quem tá aí? Ô. Tem alguém aí? Tá brincando? Tem alguém aí? Opa! Mano, não tem ninguém aqui. Galera, não tem ninguém aqui. Como que essa luz tá acesa de sensor? É só... Você vê aí, quando o Luan se propõe a colocar uma câmera para filmar ele dormindo, as entidades já sabem, né? Porque existe, volto a repetir, essa aliança, essa comunhão com os demônios. E isso é pecado diante de Deus, não pode ter comunhão com esses espíritos, tá bom, meu amado? Já foi ensinado aqui que a pessoa que morre não volta. A Bíblia que fala isso, o próprio Jesus fala isso. Se não morre, não volta, quem é esses espíritos? São os demônios, tá? Então observe bem que quando o Luan se prepara para colocar a câmera para ele dormir, as entidades já sabem, os demônios já sabem, Satanás já sabe. Então eles vão fazer a parte dele de coadjuvante. O problema é maior não é a campainha ter tocado, não é a mesinha do teclado do computador ter arredado. O problema maior, esses espíritos estão dentro da casa do Luan e automaticamente dentro do corpo do Luan. Então, e sem querer querendo, olha, existe uma simbiose entre Luan e os demônios. Vamos ver. Que tá muito estranho. Ele tá de pezinho, velho. Tá de pé, galera. Ele tá de pé, o boneco Pedro tá de pé. Boneco Pedro, foi alguma entidade que fez isso com você, boneco Pedro? Hã? Se é você que tá fazendo essas coisas aqui em casa, esses barulhos, se manifesta, boneco. Faz alguma coisa. Mano, agora não tem como saber. Se é você que tá fazendo essas coisas aqui em casa, esses barulhos, se manifesta, boneco. Faz alguma coisa. Mano, agora não tem como saber. Que é isso? Meu Deus do céu! Que é isso? Você viu aí? Tem como ver fake aí? Esse boneco subir pela parede aí? Tem que ver como ver linha alguma coisa, né? Então você vê que realmente é uma manifestação sobrenatural. E da forma como isso foi feito, se isso for um fake, como é que o Luan montou essa porta? Tem alguém lá por detrás? Então seria um gasto muito grande,
Então todos os vídeos do Luan, se é fake, se ele monta, tem gasto, tudo tem gasto. Para fazer montagem, tudo tem gasto. Então não ia ter dinheiro que chegasse, né? Não ia ter dinheiro que chegasse, né? O cético não tem jeito. Vê uma coisa dessa, ainda vai achar que tem uma linha ali. Não, meu amado. Manifestação sobrenatural, e eu destaco a coragem do Luan, sozinho nessa mansão, entendeu? É um jovem muito corajoso. É, todos eles são diferenciados, meu amado. Analise você. Sozinho numa mansão dessa, ele fala com os bonecos de madrugada e ainda acontece um trem desse. Uma pessoa comum desmaiaria, vamos ver. Vou descer. Tá limpo. Hã? Aqui. Ai, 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 ai! Que isso, meu? Nossa Senhora! Meu Deus! Quem tá aí? Fica aí! Fica aí, vocês! Fica aí! Escuta, mano! Fica aí! É o demônio, mano! Aqui também! Tá limpo! Tá? Tá estranho isso aqui, mano! O quê? Essa escada, se você prestar atenção, aquele rolo estava lá em cima, e o Luan que tinha ido naquela laje, e ele passou toda a câmera ali, né? Quando o Luan vai descendo, o rolo é jogado em cima do Luan. Na verdade, quando as entidades fizeram isso, eles não queriam atingir Luan. Isso faz parte do cenário, do conteúdo, né? Porque as entidades sabem, o Luan sabe, tem que trazer coisa sobrenatural para poder o canal crescer, para os inscritos gostarem, né? Então existe toda uma aliança, uma associação aí. Tá bom, meu amado? Então tá aí. O rolo estava lá em cima e foi atirado no Luan. Luan diz, é um demônio, né? Eu já vi o Luan falar a si mesmo. Isso é uma transfiguração de Satanás. Quer dizer, o meu trabalho aqui, de alguma forma, tem surgido efeito, porque tem trazido conhecimento para ele, né? Não só o Luan, como eu já vi o Chamos falar, né? Dizer, não, é um demônio que está se passando por esse menino para nos enganar. Vamos ver, meu amado, vamos ver. Tá bem? Calma, tá bem? Esquentando? Tá, mano, esquentando demais essa bancada mesmo. Te juro que sei que eu nunca fiquei assim numa lenda, mano. Dessa vez não tá frio o local, tá muito quente, é só aqui nessa data e na casa. Outra casa ali, Júlio! Manda ali outra casa ali, ó! Tá? Observe bem uma coisa, que o Luan, antes de aparecer o homem do saco, o Luan tava tossindo. Preste atenção que essa tosse do Luan é parecido com a do Ulisses. Eu quero te dizer, meu amado, quando o Luan começa a tossir, os espíritos estão entrando no corpo do Luan.
E a mania, os sintomas são esses, a tosse. Volta a repetir. Veja lá o Ulisses. Ulisses, ele fala, opa, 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 opa. E depois começa a tossir. Aí aparece a entidade. Você prestou atenção com o Luan tossindo, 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 né? É como se a entidade, os demônios estivessem dizendo, né? Algo vai acontecer aqui, é um sinal, né? Entra no corpo do Luan. Quando ele sai, aparece a transfiguração de Satanás, que ele chama do homem do saco, né? Então, preste bem atenção nesse detalhe. Os espíritos entram no corpo do Luan. Os espíritos entram no corpo do Júlio. Assim como de todos os caça-fantasmas. A única maneira desses espíritos não entrar no nosso corpo é obedecendo a palavra de Deus. Tá bom, meu amado? Então, eu fico por aqui. Eu quero agradecer a você por ter ficado até o final. Não se esqueça de se inscrever no canal, deixe o seu like, compartilhe este vídeo, tá bom, meu amado? Fique na paz do Senhor, em nome de Jesus.